Olá, amigos! Iniciamos o Momento DRM deste sábado, dia 13 de agosto de 2022, com os destaques da semana. Informamos que a Rádio Romênia Internacional transmite em 9.620 kHz DRM das 18 às 19 horas no horário de Brasília, com ótima qualidade de sinal em todo o território brasileiro. Temos também a Rádio All India Radio, em 9.620 kHz DRM, das 16h30 às 17h30 no horário de Brasília. Tal emissão foi sintonizada pela minha mãe nesta última quarta-feira, na cidade de Montenegro, Rio Grande do Sul, mais precisamente na localidade, no interior, onde ela pôde sintonizar esta estação. Vamos então escutar esta emissão da Rádio All India Radio, com o receptor de mesa Gospel GR216. Prosseguindo, temos também a emissão com menos regularidade da Rádio Nacional da China, transmitindo em 9.655 kHz DRM das 6 às 9 horas da manhã no horário de Brasília. Esta emissão possui menor regularidade de sintonia devido a algumas interferências, como por exemplo da Rádio Voz Missionária em 9.665 kHz, que fica ao lado, e a largura de banda dessa rádio é muito grande e acaba interferindo em determinados momentos na Rádio Nacional da China em DRM. Bem, amigos, informamos que os testes de transmissão da teledifusão francesa, também conhecida como TDF, retornaram. Foi verificado, de forma informal, que a emissora pôde ser sintonizada em 6.115 kHz DRM por volta das 3 até as 3 horas e 30 minutos da madrugada, no horário de Brasília, nesta frequência, então 6.115 kHz DRM. E também por volta das 9 até 9 horas e 30 minutos da noite, no horário de Brasília, em 6.040 kHz DRM. Mais detalhes, acessem o fórum drmrx.org. O link eu deixarei aqui na descrição deste vídeo. No mais, convido a todos a visitarem o site Mercado Shops com os receptores DRM. Vá lá, encontre receptores da marca e podemos listar aqui alguns deles, como o Gospel GR216, o receptor de mesa da Gospel, o Gospel GR224, uma caixinha de som maior e portátil, o Gospel GR226, o menor receptor DRM disponível no mercado no mundo, e por fim, o Gospel GR228, um receptor estéreo com duas caixas de som embutidas da empresa Gospel. De Brasília, Francisco Brassini, do canal YouTube e Twitter. Se inscreva, deixe seu like aqui no vídeo. Nosso canal regular e reconhecido mundialmente com as recepções na tecnologia digital rádio mundial. DRM, revitalizando o rádio para o conhecimento global.